Bora ver o seguinte. Depois de toda essa confusão, a Luana e o Albert se estranharam. E aí a gente teve um momento polêmico que a gente vai mostrar já já, que foi de Albert colocando sua cueca bem arreganhada no toba para imitar a Luana e depois ter sido acusado de ter sido machista. Inclusive, Suelen já vi se pronunciando, entre outras pessoas aqui fora. Mas preste atenção como começou. O Albert não gostou porque a Luana na roça falou que estava se sentindo oprimida por todos da casa, que ela estava com medo, inclusive, de andar sozinha. O Albert disse que nunca fez isso com ela e foi cobrá-la ainda na cozinha. Vamos ver. E eu que sou Mas eu. eu não fico dando indireta pra você na casa. Só que você lá embaixo, você eu não dou colocou ela indireta no pra balaio, você. tá? Eu te ameaço de alguma Gente, eu tô coisa? falando o que dito, menino? Você lá embaixo falou que todos se Tu intimidam tá aqui, gritando te por quê? intimidam, que você tem que andar escoltado. Eu te ameaço de Tu alguma tá coisa? Eu estou perguntando. Eu estou perguntando. Você sim falou que eu te ameaço. Ameaço do quê? Eu jamais falei que Você alguém falou que me todos. ameaça. Você falou que todos. Eu Yuri falou disse que que eu estou todos. me sentindo Por oprimida todas. e Por todos. ameaçada. Por todos. Estou Eu mesmo. estou te Está oprimindo? incluso. Não. Estou? Então Não. você me tira Eu do estou todos. dizendo que eu estou sentindo Então por você me tira da todos. Eu não sei porque você está Quando falando fala assim. todos, Porque você falou que todos Eu no ao vivo estava do seu lado. estou falando uma boa contigo, eu não Não, estou mas eu entendendo. não estou porque você me incluiu lá. Olha o Eu defensor. trato todo mundo com respeito, mas não pisa no meu Isso calo. aí não está sendo Não pisa respeitoso, no não. meu calo. Isso aí não está sendo Não respeitoso, pisa não. no Você meu está calo. mostrando quem você Isso. é, Não. entendeu? Albert, então, ao final da roça, foi dar uma cobrada na Luana, né? De que ele não teria a oprimido, ao contrário do que ela falou ali na roça.